passado foi o Fox. Só arrancamos e chumbam os traidores. Eles passaram por aqui ou não? Eu não sei. Não importa quem seja. Vocês acham que eu deixaria os inimigos passarem por esta casa? Então, eles devem ter se transportado para uma casa mais adiante. Isso é impossível. Mesmo para mim, que possui poderes telecinéticos poderosos, é impossível teletransportar-se para outra casa se passar pelo anterior. Todo aquele que pretende atravessar as 12 casas não tem outra opção senão atravessá-las a pé. Isso inclui também aqueles que possuem poderes extrasensoriais. Mas se isso for mesmo verdadeiro, então eles não sabem os outros. Mas por que é que você se preocupa tanto com eles? Nossos cérebros suspeitavam os desastres dos outros desde o princípio. Entendi.